封じられしクイーンシーの王は900年を経て鼓動を取り戻し、90年を経て理智を取り戻し、9年を経て力を取り戻し、9日間をもって世界を取り戻す。世界の終わる9日間だ。Fala galera, eu sou o Zé dos Animes, e se você é fã de Bleach, é fã de anime e é novo aqui no canal, se inscreve, tá? Pra não perder mais vídeos como esse, e além do conteúdo, você também ganha uma comunidade saudável pra trocar ideias sobre Bleach, principalmente, mas também sobre One Piece e outros animes. Já deixa o like também, porque assim você vai estar fortalecendo o canal, porque isso ajuda demais o YouTube a espalhar o meu vídeo para mais pessoas assistirem. E se você gosta do meu trabalho e quer apoiar o canal para que eu continue trazendo conteúdo cada vez melhor, nós agora temos o botão valeu ativo aqui embaixo do vídeo, tá? Clicando nele, você pode ajudar financeiramente o canal a partir de R$2 apenas. E ainda vai ter o seu comentário destacado na aba de comentários dos vídeos aqui do canal, beleza? Bom, recados dados, vamos para a análise desse trailer que tá, ó, uma delícia. Vem comigo, vem ver a análise do trailer de Bleach. Bom, se você não tá entendendo nada, hoje, no caso ontem agora, né, quando eu tô gravando esse vídeo, teve o evento da Anime Expo 2022. E lá saiu o novo trailer do anime de Bleach, que vai cobrir o arco final do mangá, a Guerra Secreta dos Mil Anos. E nesse vídeo, vou fazer uma análise para trazer todos os detalhes desse trailer que tá animal. E bom, como vocês já viram no início do vídeo, o trailer começa com o vilão desse arco, e é um personagem novo, tá? Pra quem não conhece, o nome dele é Yuhaba, e ele é o líder dos inimigos dessa temporada, que são os Quincy, e ele é o Rei Quincy. Não vou dar spoiler aqui, tá? Pra quem não leu o mangá. Então assim, se você não viu o arco da Guerra Secreta dos Mil Anos, fica tranquilo que aqui não vai ter spoiler, tá? A única coisa que eu vou falar é, ele é muito, mas muito poderoso, galera. Mas assim, se você é curioso e quer saber mais sobre ele, o meu último vídeo aqui do canal foi sobre todos os poderes do Rei Quincy. Vou deixar aqui na descrição do vídeo para depois você ir lá assistir se quiser. Fato é que no início do trailer ele tem todo um discurso, tá? Que na verdade é a profecia do Rei Quincy, em que assim, no mito dos Quincy era dito sobre ele como o Rei Selado. E dizia que depois de 900 anos dele ser selado, ele iria recuperar o seu coração. Depois de 90 anos, a sua inteligência seria recuperada. E depois de mais 9 anos, ele recuperaria o seu poder. E em 9 dias, ele iria conquistar um mundo. Por isso que no trailer aparece aquelas frases, e a última frase é os últimos 9 dias do mundo. Enfim, enquanto ele fala isso, aparece uma cena com os Stalin's Writers de costas se preparando para invadir a Sora Society. Ah, e os Stalin's Writers são os Quincy mais fortes do exército dos Quincy de Bleach, tá? E cada um deles recebeu um tipo de poder do rei, que eu não vou falar aqui para não dar spoiler para quem não leu o mangá, mas assim, são vários poderes bem diferentes e bem legais, tá? Enfim, e aí o trailer inicia de fato com o Ichigo liberando a sua Hayato, enquanto ele é atacado por um rolo na cidade de Karakura. E aí meio que começa uma apresentação dos personagens. Aparece o Ichigo soltando um Getsuga Tenchou dourado. E assim, curiosidade aqui, um adendo. Que no anime antigo, a Hayato e os golpes do Ichigo tinham cor azul. Mas a realidade é que no mangá, essas duas coisas são douradas. Enfim, a apresentação do Ichigo se dá aqui em uma transição, tá? Que eles fizeram um jogo onde mostra trechos de duas lutas diferentes do Ichigo no mangá. E até que assim, na montagem fizeram um corte que ele aparece tanto com o Bankai quanto com a Shikai. Uma luta é contra um soldado Quincy que tem uma máscara arranca, e aí você fica pensando, acho que deu merda, né? Macho. Mas enfim, sem spoilers. E o outro é um Quincy que também é apresentado aqui no trailer, que é o Kyugi Op. E olho nele, tá galera? Porque ele é um dos Quincy mais legais de Bleach, na minha opinião pelo menos. E nessa parte inicial do arco dos Stalin's Writers, ele é um dos que mais tem destaque. Bom, depois eles apresentam a Rukia, e o traço tá, ó, lindo demais, velho. O olho dela tá um azul muito bonito nessa cena. Depois eles apresentam o Renji defendendo de um golpe que parece ser da Senbusakura. O que é que será que tá acontecendo ali, hein? Bom, óbvio que eu sei o que acontece, mas como eu tô levando esse questionamento aqui pra quem não leu o mangá, não irei falar nada, tá? Só fique com esse questionamento aí no ar. E aí, velho,
Véi, você vê vários pilares de luz aparecendo pela Sword Society. E é aqui que você vê que o bicho realmente vai pegar. E acredite, o bicho pega. Mas enfim, depois vemos os capitães enfileirados numa reunião de emergência. Na fileira da direita nós podemos ver o Rose, o Hiraku, o Komamura, o Kensei, o Zaraki com a cara de então esses caras são fortes, gostei, quero brincar. E também tem o Will Kitaki. E na fileira da esquerda nós vemos a Soifon, a Onohana, o Byaka, o Kyoraku e os detalhes do kimono do Kyoraku, véi. Eles estão muito bem feito. Você vê que teve todo um cuidado. Mas enfim, tô me adiantando aqui no vídeo. Vamos continuar aqui, que depois eu vou dizer o que eu realmente achei desse trailer. E também vemos o Toshiro, né? E aí, logo depois disso tudo, eles mostram o comandante das três divisões, o Yamamoto, sozinho com uma puta coluna de chamas atrás dele, com cara de raiva. Você vê que o negócio vai pegar fogo. Literalmente. E aqui é legal que podemos ver ele em movimento, liberando as chamas da Jun Jinjaka. E aí depois eles saem apresentando cada capitão individualmente, tá? A Soifon, depois o Hiraku correndo, o Byakuya lutando com o Asnort. E nessa cena já podemos ver bem como vai ser a animação das lutas nessa temporada nova. E aí eles também começam a apresentar os Quincy's. Se você não conhece, vou falar um pouco aqui sobre eles, tá? Mas nada que vai estragar a sua experiência, beleza? Enfim, aparece a Bambieta, que digamos que é uma garota bem explosiva. E ela é muito poderosa, galera. Ela vai tocar o terror nos Shinigamis. O Komamura, que é apresentado lutando com ela, que o diga. E aí também já aparece o Zaraki com um sorriso de um canto da boca até o outro. E nessa hora, velho, eu já tava entregue, gritando em casa, quase que acordando todo mundo. E em seguida podemos ver o Toshiro e o Kyoraku em movimento também. Não vemos com que eles estão lutando, mas podemos ver que os movimentos estão bem fluidos também. E isso é ótimo. Além disso, também vemos o Kitaki, o Mayuri, a Onohana, o Rose e o Kensei, que sendo apresentados em frames mais estáticos, mas ainda assim muito bonito visualmente. E aí depois eles apresentam o Besby, que sério, é um dos melhores Quincy's de Bleach. Uma galera compara muito ele com o Grindel. E além disso, ele também tem poderes bem legais e uma história bem legal. E ele tem uma ligação bem próxima com o próximo Quincy que aparece aqui no trailer, que é o Juran, que é o braço direito do Rei Quincy. E aí, véio, nessa hora nós temos toda uma transição mostrando os personagens e fizeram uma brincadeira com a trilha sonora, que eu gostei muito nessa hora, que ele tava tocando ela e na mesma hora na tela mostrou como se os personagens fossem teclas de um piano e como a música tem uma pegada meio de ópera. Enfim, não sei se alguém aqui notou essa brincadeira que fizeram entre a trilha sonora e como eles estavam mostrando os personagens também. Achei bem legal e achei interessante trazer aqui pra gente comentar isso. Mas enfim, nesse meio das apresentações mostrou o apelão do Rei Quincy sentado na cadeira, todo B10, porque eles querem realmente dar a intenção e mostrar que, ó, esse cara, véio, tenha medo dele porque ele é sinistro. Eles querem realmente passar isso sobre o Rei Quincy, tá? E aí, essa parte da apresentação dos personagens do Gotei 13 e dos Quincy's se encerra mostrando uma imagem igualzinha àquela que saiu 2 dias atrás, tá? Mostrando o visual dos personagens. Mas o encerramento do trailer realmente é uma cena que... Aquela cena, véio, no mangá, já foi linda. No anime, sério, na chuva, o Ichigo parado ali e escutando só a voz do Byakuya pedindo pra ele salvar a Sword Society. E aqui, o trailer se encerra, tá? Agora eu vou dizer o que é que eu achei, qual a minha opinião sobre o trailer. Sendo bem sincero, eu gostei muito, tá? A trilha sonora nova tá impecável, traz todo um clima de Segunda Guerra Mundial. Afinal, os Quincy's são inspirados no antigo exército alemão. Faz o clima de que realmente, ó, a Sociedade das Almas tá em perigo, sem precedentes. E lembrando, tá? Eu não sou nenhum especialista em traço, animação, em trilha sonora, não, tá? Eu sou só um fã aqui que tô comentando. Mas enfim, a animação tá muito bonita, velho. Os detalhes, as luzes nos personagens, nos ambientes e de como representaram os poderes ficou bem consistente, eu gostei muito. A gente pode ver isso nas pétalas da Symbol Sakura do Byakuya, no fogo da espada do Yamamoto, no Getsu Gaten Show do Ichigo, e eu realmente gostei muito. Eu ia falar até de textura aqui, mas assim, né? Não sei se ia dar certo. Provavelmente ia falar merda. Então é melhor deixar quieto. Mas enfim, uma coisa que eu não posso esquecer de falar aqui é a movimentação dos personagens, porque ela tá muito fluida. Pelo menos nas cenas que foram mostradas, eu realmente gostei muito, tá? Como fã de Bleach, fico feliz que estão tendo todo o cuidado e muito carinho com a obra, porque Bleach merece voltar a ter um anime épico, velho. E você vê que, assim, os caras realmente não vieram pra brincar. Vieram pra, ó, vamos chegar com os dois pés na porta e trazer o destaque que Bleach merece. E, só pra encerrar essa parte da análise aqui, o Tite Kubo apareceu num painel de Bleach
no evento e falou que terão sim cenas adicionais de batalhas no anime que não tiveram no mangá, tá? Agora resta a gente esperar pra ver se serão batalhas novas realmente ou se serão apenas cenas estendidas das batalhas que já temos no mangá. Mas enfim, galera, as minhas considerações foram essas. Agora eu quero saber o que vocês acharam. Gostaram do trailer? Não gostaram? Acharam que poderia ser melhor? Deixa a sua opinião aqui nos comentários e bora trocar ideia, que é sempre a melhor parte. E não esquece, se inscreve no canal para não perder mais vídeos de Bleach, deixa o like para fortalecer o canal. E se você se conectou com o meu trabalho e quer ajudar ainda mais, tem um botão valeu aqui embaixo do vídeo para contribuir financeiramente com o canal, beleza? Enfim, o vídeo vai ficando por aqui, galera. Obrigado que assistiu até o final e eu vou indo nessa. Valeu, falou.